15 capas para o seu Xbox é na Pop Arts 15. Link aqui embaixo na descrição. Tá a fim de comprar o seu Xbox Series S, consoles retro ou até celulares? Chega junto na Wolf Games e utilize o cupom de desconto Mais Xbox, que ele te dá mais 20 pila de desconto. Acesse já wolfgamesloja.com.br. Mitológicos e o Player na área com mais um Xbox Spotlight, trazendo pra você notícias em menos de 2 minutos. E dessa vez, temos duas notícias bem bacanas para os donos de Xbox. A primeira é um jogão que vai chegar no Game Pass. Foi confirmado pelo estúdio que Conan Exiles vai chegar no serviço da Microsoft. Jogo de sobrevivência de mundo aberto que se passa na fase pré-histórica e, aliás, no mundo de Conan o Bárbaro. O jogo foi lançado em 2018 e agora vai ser lançado para o Game Pass, tanto para Xbox quanto para PC. Não foi revelada a data que ele chega no serviço da Microsoft, mas não deve demorar. Segundo informações, provavelmente Conan Exiles vai chegar no dia 27 de maio, na data que será lançada a sua nova expansão. Portanto, fique esperto e aqueça o seu HD, porque Conan Exiles está chegando no Game Pass. E por último, nós temos aí um jogão que está muito barato para você. O jogo está com 90% de desconto e, para quem curte um bom jogo de sniper, é uma boa pedida. Eu estou falando de Sniper Elite 3 Ultimate Edition, que está saindo R$16. O jogo estava R$160 e agora está saindo por R$16 num período de 4 dias. Portanto, são 4 dias aí para você ter a chance de comprar esse jogão para você. E eu vou ficando por aqui com mais um Xbox Spotlight. Não se esqueça de deixar aquele like para nós. Fique em paz, felicidade sempre. Falou!